Fala pessoal, tudo bem? Pessoal, se estiver bem com vocês, comigo também. Eu vou mostrar o que eu faço assim que eu levanto da cama, né? De manhã, né? Então vem comigo. Vou mostrar fazendo café, pessoal. No caso, eu vou colocar o açúcar. O café para mim é só eu, né? Então eu faço só um pouquinho de café. Agora colocar o pó. Então, isso é o que eu faço logo quando eu levanto, né? Primeiro cafezinho. Porque sem café não dá, né? Tem gente que, se não tomar um cafezinho durante o dia, ele não trabalha, né? Dá dor de cabeça. Eu geralmente eu gosto de café de manhã, café preto. Eu faço pouco café, que é só eu que tomo. A minha medida é um copo e meio de água. Só esperar um pouquinho que ele já cai por dentro da garrafa. Pessoal, eu vou experimentar um pouquinho do café. De manhã tem que ser um cafezinho preto. Então já tá feito, provavelmente já tá feito o café, pessoal. Bem, pessoal, assim que eu terminar de tomar o café, eu vou mostrar o que eu vou fazer hoje. Durante o dia, né? E no decorrer do vídeo vai ter alguma coisa interessante que eu vou mostrar para vocês, além do que eu estou fazendo, e mais uma coisa que vai ter de interessante. Para isso vocês têm que assistir o vídeo, tá bom? Bem, pessoal, eu já terminei de tomar o meu café, né? Então eu vou mostrar o que eu faço dia a dia aqui no meu quintal quando eu estou em casa, tá bom? Aí eu já vou começar mostrando uma rocinha de milho que tem no quintal aqui, já está no ponto quase de fazer pamonha, né? E vou mostrar eu plantando também o milho à moda antiga, né? A moda caipira, né? Há uns 50 anos atrás plantava milho do jeito que eu vou plantar agora. Só que o meu quintal tem plantado desse jeito mesmo, né? Então eu vou mostrar para vocês, tá bom? Eu vou mostrar o milho que já está no ponto de fazer pamonha e o milho que já está crescendo. Então a gente vai ter milho para o ano inteiro, tá bom, pessoal? Eu vou mostrar o pé de milho aqui para vocês. Vou mostrar as espigas de milho. Tá? Não sei se vai dar para vocês ver direito. O milho não tá muito bom porque pegou. É um tempo que não choveu, né? Muita seca, né? Então choveu pouco, o milho não deu bom. Mas ó, tem umas espigas boas até. Aí ó, para vocês verem, né? Então tá no ponto de fazer pamonha. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui. Olha lá os carocinhos. Ainda vai mais uns 5 dias por aí para dá para fazer pamonha, tá bom? Vem comigo então. Então no decorrer do vídeo tem uma coisinha interessante para mostrar para vocês, não é? Para isso vocês têm que acompanhar o vídeo, né?
E eu trabalhando também, mostrando um pouquinho do meu dia a dia. Tá bom? Vem comigo. Aqui já tem um pouquinho de milho plantado. E assim que colher aquele lá que eu já mostrei, daqui acho que uns 3 meses já tem milho verde. Né? Então a gente vai ter milho pro ano inteiro. E vou mostrar eu plantando. Né? A gente não vai plantar com máquina, com nada, porque é pouco pé, né? Então a gente vai usar um enxadão para plantar. Bem, pessoal, eu estou limpando aqui para mim começar a plantar o milho, né? Vou mostrar para vocês como que planta milho à moda antiga, né? Mas veja bem, pessoal, eu estou no quintal, né, da casa. Lógico, se eu estivesse numa fazenda, eu estaria com a máquina, com um trator plantando, né? Então aqui como é um pedacinho só pequeno, só para o uso da gente, né, de casa, então a gente planta com uma enxada, com um enxadão ou com uma cavadeira que seja, né? Então vou dar uma limpadinha aqui, né? E já eu começo plantando o milho, tá bom? Deixa eu rastrear isso aqui. Viu, pessoal? Eu tô com um enxadão, porque aqui o quintal é muito ruim, tem umas pedrinhas. E o enxadão é melhor do que a enxada, né? Pega melhor no chão. Dá pra limpar melhor. Assistindo um vídeo aí que daqui a pouquinho eu vou mostrar um negócio interessante para vocês, mas para isso vocês têm que assistir o vídeo e não deixa de deixar aquele joinha, tá bom? Compartilhar, dar o like, né? Então nessa limpeza aqui eu encontrei uma cobra, uma cobrinha. Não sei se o tipo de cobra que é essa, mas ela não morde ninguém, não. É bem pequenininha. É uma cobra listrada de branco e preto. Aqui tá ela. Acho que tá frio, ela tá dormindo. Ela deu uma mexida. Deixa eu tirar ela daqui. Aí ela enrolou no pó. Mas é bem pequenininha. Eu acho que é a tal de cobra dorme e dorme. Ela fica debaixo das folhas, né? Eu vou pegar e vou colocar ela ali pra lá pra ela ir embora. Tá bom? Vamos ver se ela espicha um pouco aqui. Deixa eu colocar mais pra cá. Essa fina é bem fininha. Se der um pau. Agora ficou braba. Vamos ver se ela levanta. Acho que ela tá dormindo ainda lá. Levantou, ó. Isso aqui acho que não faz nada pra ninguém, não. Mas ela levantou, ó. Ó, pra você ver. Não sei se tá dando pra você ver direito. Aí eu coloco o pau bem perto dela, nem ataca o pau. Acho que ela é cega. Eu vou tirar ela pra cá, tá bom? Soltar ela ali. Vamos ver se eu consigo levar ela. Bem, pessoal, eu vou começar a abrir as covas, né? Pra plantar o milho. Nossos avós, às vezes meus pais na época, no sítio que a gente tinha. A gente, quando era um pedaço de terra meio pequeno, a gente plantava assim, tá bom? Aí era na época, era mais ou menos 1 metro de pé, uma cova longe da outra, né? Aí como eu tô sozinho, então pessoal, conforme eu tava falando, então o tempo dos meus avós,
fazer isso aqui, mas deve há uns 50 anos atrás era desse jeito que plantava, porque naquela época, além do pessoal ser pobre, muito pobre, não tinha máquina. Depois começou a aparecer umas maquininhas de mão, né? Pessoal usava, né? Melhorou um pouco. Mas quem tinha sua serra, pouca terra, era plantado aqui. Tá bom? Muitas pessoas não sabem disso. Somente os jovens. Você vê, tem muita pedra. Coisa de construção, né? Pessoal meio porco. Em vez de juntar as coisas e jogar no entulho, foto, tirar do quintal, não, deixava tudo aqui. Aí, pessoal, é assim que faz. Já eu mostro como que planta e põe o milho na cova. Pessoal, eu já, como o terreno é pequeno, como eu falei, eu já abri as covas, né? Então agora eu vou começar a plantar o milho. Então cada cova é 3 carocinhos de milho que eu planto, entendeu? E porque às vezes acontece de não nascer tudo, né? Mas no mínimo um pé nasce, né? Então não fica falha. Sempre 3 carocinhos de milho. Aí, pessoal, aí eu chego terra com um pé. E o interessante é que plantando, fazendo as covas com enxadão, a cova é mais funda, os pés de milho crescem mais forte, né? E é difícil o vento derrubar daí. É fácil, pessoal. Então, às vezes, quem tem um quintalzinho desse, em vez de ficar sentadão lá dormindo, às vezes de olho na roça dos outros, pega e planta, né? Um pedacinho de milho já dá pelo menos pelo comer assado, né? Ou cozido, que seja, né? No caso meu aqui, eu tô plantando, né? No caso, eu vou torcer para ele produzir. Fazer pamonha, né? Curau, bolo, é muito bom. E é bom a gente ter as coisas da gente, para não precisar tá aí na roça dos outros, né? Entendeu? As pessoas antigão mesmo, dos anos 60, 50, se estiver assistindo vai gostar, vai lembrar do tempo que eles moraram na roça, né? Plantava desse jeito. Hoje em dia tá moderno, né? No caso, ninguém, bom, quem tem seu quintal ainda é assim, né? Mas quem tem fazenda aí é tudo com máquina, né? Lógico. Vai ficar plantando um enxadão. Uma que não tem gente mais suficiente para trabalhar na roça, né? No caso, assim, manualmente. Hoje em dia é tudo máquina, né? Tudo
Tudo moderno, né? E o jovem de hoje em dia não quer saber de. Não sabe nem o que é um enxadão, uma enxada. Muitos jovens por aí não sabem. Só vê a hora que tá na mesa dele lá pra ele comer. Vão assistindo o vídeo aí que daqui a pouco eu vou mostrar uma coisa interessante, né? Para muitas pessoas é interessante, para alguns às vezes não. Os mais jovens vão ficar curiosos para saber o que é. Bem, pessoal, já estou quase terminando de plantar esse pouquinho de milho aqui. Mas esse pouquinho de milho, pessoal, para onde a gente mora é bastante. Se o quintal é pequeno, se fosse maior, a gente ia plantar mais. Tá bom? E só lembrando vocês que não esqueça de dar um joinha. Ajudar o canal a crescer aí. E se vocês tiverem alguma sugestão assim pra gente, vocês querem que a gente faz dia a dia, a gente vai fazendo, porque meu vídeo não é só aqui no quintal. Meu vídeo é meu dia a dia, né? É na estrada, viajando, passeando, mostrando a cidade, né? E assim por diante. Passeio meu, né? No caso, vou mostrar pra vocês. Então, os vídeos meus é tudo variado. Não um vídeo só, uma coisa só. Tá bom? Só lembrando vocês mais uma vez. Não esqueça de inscrever no canal, dar um joinha, né? Compartilhar com as pessoas, né? Não vai custar nada para vocês, não vai pesar nada, não vai doer o dedo, tá bom? Ó, pessoal, também vou mostrar no quintal, tem, né, um pouquinho de cada. Pé de mandioca, né? A mandioca já tá produzindo e você vê que a terra é boa. Os pés de mandioca é alto, né? Então elas já estão boas para tirar, para cozinhar, né? Ou fritar, ou fazer com costela, né? Com carne, do jeito que a pessoa gostar, né? Eu geralmente eu gosto mais com fazer uma sopa de mandioca misturada com costela, né? Costela de boi, lógico. Fica muito gostoso, tá bom? Então, pessoal, a gente vai encerrar o vídeo, mas eu vou mostrar o que eu falei para vocês no começo do vídeo, a coisa interessante, né? Eu já mostrei fazendo as covas de milho, já mostrei plantando milho, já mostrei o pé de mandioca. Então agora eu vou mostrar uma coisa interessante que tem no quintal também. Para muitos não é interessante, mas para algumas pessoas é. Então, uma coisa interessante, pessoal, que eu queria mostrar para vocês, além da cobra que eu já achei, é o cacho de banana, né? Um pé de banana também que tem no quintal. É um cacho de banana. Hoje não vou cortar porque ele não tá bem engrenado ainda. Ao dia que eu cortar, eu vou mostrar para vocês. É um cacho de banana, nem sei quantas bananas tem aí, mas ele é um pouco. Eu acho que se cortar ele põe a perna de mim, ele é mais alto do que eu, tá bom? Tem banana para umas par de família aí, tá bom? Então esse foi o dia meu hoje, né? O dia a dia meu. Então eu vou encerrar o vídeo, né? Por hoje, né? Espero que vocês gostaram, né? Se vocês gostaram, não esqueça de dar um joinha, né? Compartilhar. Não vai pesar nada para vocês, né? Apertando aí o botãozinho, incentivar o canal a crescer, tá bom, pessoal? Tudo de bom para vocês, um abraço, um bom dia, né, para vocês aí.
Deus que abençoe todos vocês. Obrigado, viu?